amigos, hi my friends. Pipa Gatos é um verdadeiro templo egípcio. É o templo de Debó. Aqui está. Construído há 200 anos antes de Cristo. Ou seja, leva aproximadamente 2.200 anos. Ha sido um regalo de Egito à Espanha, a cidade de Madrid. E aqui estamos com Pipa Gatos para descobrir os mistérios do Antigo Egito. E por que que os gatos eram sagrados? Pipa Gatos sigue cuidando dos gatos calejeros. Acompanhe, vê o vídeo. Muchas gracias.